No Vale do Mucuri, o adolescente que deu um soco no rosto da diretora da Escola Estadual de Lajinha. A Escola Estadual de Liberdade em Lajinha, em Teoflotone, será apresentado à Justiça, que vai avaliar a conduta dele. A Escola Estadual de Liberdade funciona com restrições. Alunos e funcionários ainda estão assustados com o caso da agressão contra a diretora. Um aluno de 16 anos é suspeito de ato infracional. Um vídeo publicado nas redes sociais mostra o corredor no primeiro andar do prédio lotado. Foi o momento em que duas estudantes começaram a brigar. Depois da confusão, elas foram levadas para as salas da diretoria. O adolescente foi apreendido pela PM. Após ser ouvido pelo delegado da Polícia Civil, o rapaz foi encaminhado ao Ministério Público. Para analisar a sua internação, tendo em vista os fatos cometidos que foram mediante violência. Bem como a, como a comoção social causada com seu ato naquela comunidade. Para a Polícia Civil, a internação do adolescente é necessária para acalmar os ânimos. Pela repercussão que trouxe, pelo que aconteceu, nós identificamos que esse adolescente encontra-se vulnerável. Ele poderá ser é, é, alvo de, de alguma ação de retaliação contra ele. A escola estadual de Liberdade na comunidade da Lajinha e atende cerca de 400 alunos de oito comunidades. Um dia após a agressão da diretora, cerca de 30% dos alunos vieram para as aulas. Segundo informações, os pais estão com receio e a Polícia Militar veio à escola justamente para garantir a segurança de todos. Nesse outro vídeo, uma professora separa a confusão entre duas alunas. A funcionária interviu de novo. Em outra situação, um aluno ataca a colega na quadra de esportes. Após assistir à luta por alguns momentos, os colegas separaram. A Polícia Militar foi à escola da Lajinha participar de reunião com pais e funcionários. Em rede social foi publicado um abaixo-assinado em apoio à direção da instituição. O policial diz que a ordem será mantida com trabalho conjunto com a comunidade. A Polícia Militar toda vez que a comunidade reúne para tentar encontrar soluções de um problema, a Polícia Militar sempre que for convidada vai estar presente. Dessa vez não foi diferente, a comunidade ela entendeu esse a gravidade dessa situação que ocorreu aqui ontem e hoje ela se reuniu aqui para estar buscando soluções. A Secretaria de Estado de Educação se posiciona por meio de nota, informa que a equipe de inspeção escolar da Superintendência Regional de Ensino de Teoflotone acompanha o caso para tomar as medidas administrativas cabíveis. A diretora registrou um boletim de ocorrência, fez representação e exame de corpo de delito. A pasta termina dizendo que desenvolve e estimula a realização de ações de combate à violência. No ambiente escolar, além de contar com parcerias em iniciativas dessa temática, como o Programa de Convivência Democrática. O tema da violência, inclusive contra a mulher, também é tratado nos conteúdos curriculares obrigatórios.